Olha como que tá o box desse banheiro. E eu fiz o teste já aqui, ó. Lavei essa parte aqui, ó. Com sabão caseiro nesse potinho aqui. Eu falei, ah, vamos fazer o teste hoje. Então vamos lá, ó. Eu vou molhar só ela aqui no balde aqui, ó. Vou passar no sabão. Vou encher mais um pouquinho. Já lavando aqui desse lado. A gente já viu o resultado. Transparente, gente. Com apenas uma pedra de sabão feita em casa. Olha que lindo que ficou. Vou mostrar por dentro, ó. Transparentinho. Olha que top, gente. Isso custa menos, acho que de R$ 3, né? Ó, perfeitinho o banheiro, ó. Então, se gostou, deixa o seu like aí no meu canal, tá bom? Esse é o resultado.